Ora então, boa noite, mais um vídeo. Vou desta feita fazer um vídeo a tentar demonstrar a técnica mais básica de sutura. Para tal, vamos usar o nosso doente, este pedaço de esponja. E em termos de material, vamos precisar de um porta-agulhas. Não havendo este instrumento, qualquer pinça serve. Uma tesoura, ok? Do nosso multifunções serve perfeitamente. E uma sutura. As suturas vêm em várias embalagens, em vários tamanhos, em vários materiais. Esta era a que eu tinha cá em casa e, portanto, é esta que eu vou usar para exemplificar. Vamos fazer uma lesão na nossa vítima. Temos um corte. E agora vamos passar à demonstração. Este é o tipo de sutura mais básica, é o ponto mais clássico. E portanto, vamos lá ver se eu não me engano. Temos a agulha, a linha, ok? Vamos agarrar com o porta-agulhas. Na base da agulha, fechamos o porta-agulhas e temos a nossa lesão aqui. Vamos começar por aqui. Entramos, vamos quase até ao fundo da lesão. Podemos subir aqui e puxar, e depois agarrar novamente. E voltar a enfiar deste lado, que na realidade é um trabalho extra. Entramos, saímos, tentar sair à mesma distância da lesão que fizemos do outro lado. Puxar, okay, até o fio estar curto deste lado, agarramos na agulha, damos duas voltas ao porta-agulhas, sim, uma, duas, e agarramos a outra ponta e puxamos. Repetimos esta operação um mínimo de duas vezes. Ora, uma volta, duas voltas, agarramos a outra ponta e puxamos. E pronto, o primeiro ponto está dado. Agarramos na nossa tesoura, cortamos, cortamos, está feito. Continuamos para o segundo. Voltamos a agarrar na agulha com o porta-agulhas e desta vez vamos fazer tudo seguido. Assim, temos a nossa lesão. Entramos e saímos deste lado. Chegamos, puxamos deste lado. Okay? Mais uma vez, puxar a ponta, o fio até a ponta está bastante curta. Agarramos na agulha, duas voltas, puxa, mais duas voltas, puxa, e o ideal na realidade é fazer isto três vezes, portanto, mais duas voltas. Agarra a ponta e puxa. E pronto. Mais um ponto. Cortamos. Cortamos.
E assim continuamos até terminar a linha ou até termos a nossa lesão completamente fechada. Agora na agulha. Tentar manter a mesma distância entre pontos e a mesma distância do bordo da ferida. Entrar, sair deste lado. Ok. Claro que idealmente isto é feito com dois porta-agulhas ou um porta-agulhas e uma pinça. Uma, duas, agarramos a ponta oposta e puxamos. Uma. Desculpa. Duas, vamos a ponta oposta, puxamos, uma, duas, vamos a ponta oposta e puxamos, pronto, mais um, cortamos, cortamos. Sai, puxa, cuidado para não se picarem. Uma volta, duas voltas, agarra a ponta oposta e puxa. Uma volta, duas voltas, agarra a ponta oposta. Puxa, uma volta, duas voltas, agarra a ponta oposta e puxa. Feito. E o último. Mais uma vez digo, idealmente isto é feito com dois instrumentos como este, dois porta-agulhas, de forma a não termos de segurar a agulha com a mão e não corremos o risco de nos picarmos. Introduzir. Entra de um lado, sai do outro. Puxa. Ok. Uma volta, duas voltas. Agarra a ponta. Puxa. Uma volta, duas voltas. Agarra a ponta, puxa, uma volta, duas voltas, agarra a ponta oposta e puxa. E pronto. Corta. Corta. E teríamos a nossa lesão fechada. Pronto. É isto. Estes são os pontos mais básicos. É a base de todas as técnicas de sutura. Cortar mais os fios. Embora para os enfermeiros seja uma grande chatice quando os cirurgiões cortam os fios demasiado. Não é fácil depois tirar os pontos. Mas pronto, é isto. Okay? Esta é a mais básica. É o ponto mais básico, é a mais básica da técnica de sutura. Não está muito bonito. Peço desculpa. Isto da esponja estar sempre a fugir não facilitou muito. Mas acho que perceberam a ideia. Entra de um lado da lesão, sai do outro lado da lesão, puxa até a ponta do fio estar ali curtinha. Dá duas voltas ao porta-agulhas, agarra a ponta oposta e puxa. Repete a operação três vezes, duas, três vezes. Obrigado por assistirem, espero que tenha sido útil. Qualquer dúvida estejam à vontade para me contactar. Se gostaram, ponham o vosso like, subscrevam o canal
e aguardem pelos próximos vídeos. Obrigado, tudo bom.